No aroma podemos sentir em primeiro plano as notas de lúpulo, que apresentam notas de frutas tropicais em alta intensidade. Além disso, também dá para perceber as notas do malte, lembrando um pão um pouquinho mais assado, sem notas de fermentação. Na aparência, como podemos ver, ela é de uma coloração âmbar, seu colarinho é bege de bolhas pequenas, de boa formação e de boa retenção. No sabor, embora o gole inicie sutilmente doce, ele evolui para um amargor astronomicamente alto, lembrando frutas tropicais. Além disso, não percebi nenhuma nota de fermentação no aroma. Outra coisa que eu preciso comentar é que, embora ela tenha 9,2% de teor alcoólico, ela não apresenta aquecimento alcoólico. E a minha impressão geral dela é que ela é uma Imperial IPA diferente das demais, que costumam ser mais equilibradas entre amargor e malte. Neste caso aqui, temos uma Imperial IPA incrivelmente amarga, incrivelmente saborosa. Recomendo mesmo.